Atenção! A escada é para as mulheres, viu? Hã? A escada é para as mulheres e para os obesos. Os idosos. Viu agora que está esquadrado? Nadar da cadeira branca para a esquerda. Da cadeira branca para a esquerda. Uhul! Sair da cadeira branca para a esquerda. A saída é da cadeira branca para a esquerda, da outra piscina. Bora, bora, essa piscina redonda é nadando, não é andando, é nadando. Na próxima volta sai da cadeira branca pra lá.